Chaves, você não tem nada para fazer? Eu não, e o senhor? Eu tenho, não vê que eu estou trabalhando? O senhor está doente? Sai logo daqui antes que eu cerre o seu nariz. A culpa é toda sua, fica grudado, feito carrapato. O que está fazendo aqui? Eu queria ver o que estava fazendo. Pois eu já disse que estou trabalhando, não? Sim. Então o quê? O quê, o quê? Vai brincar pra lá. Vai pra lá. Anda, anda. Que coisa. O senhor é carpinteiro? Não. Então por que está trabalhando como carpinteiro? Porque preciso cortar essa tábua. O senhor não corta os dedos com o serrote, não? Eu teria que ser burro como Chaves para serrar o meu dedo com o serrote. Ai, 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 ai. Você tinha que abrir essa boca, moleque! Não bate com a outra mão porque tem que chupar o dedo. Tudo bem. Tudo bem, Madruga. O que tem de bom? Tão grande ainda chupa o dedo. Você veio só para isso? Não, eu vim aqui porque meu pai mandou cobrar o aluguel. Oh, olha só que bonito. É por isso que ele está rico. Põe você para trabalhar desde pequeno em vez de pagar salário para um cobrador. Será que seu pai não sabe o perigo que você corre andando com tanto dinheiro? Eu não sei. Você tem dinheiro? Sim, mas apenas 5 mil. Eu guardo para você. Escuta, Chaves, você acha que ele vai guardar bem? É bem até demais. Oh, ainda bem. Chaves, o que é isso aqui? Ah, são as ferramentas de carpinteiro do seu Madruga. Oh, Chaves, que acha da gente brincar de carpinteiro? Tá, brincar de carpinteiro pra serrar. Então tem que pegar isso. O serrote e vamos... Ah, eu também quero brincar. Eu quero. Tá bom, vai brincar com uma condição. Vai ter que trazer uma cadeira da sua casa pra gente consertar. Tá falado! Eu vou buscar! Vamos consertar uma cadeira, Chaves? Escuta, a gente vai precisar de algumas ferramentas. Eu sei. Você tem um assento? Ora, mas é claro que eu tenho. E onde está seu assento? Aí atrás... Mas atrás de quê? Ora, atrás de mim. Ah. Mas eu não estou vendo nada. Eu também não. Olha, olha, está aqui a cadeira. Que bom. Olha, põe os pés aqui, ó. Sim, Chaves. O outro pé também? Não, porque assim eu caio. Os pés da cadeira, burro. Ah, sim, eu já sabia. Eu tava brincando. Não, para com isso e vamos consertar aí, vai. Vamos lá. Vamos lá, eu ajudo. Deixa comigo. Segura bem forte. Sim, pode deixar, bem fortinho. Escuta, Chaves. Depois você vai precisar de alguma coisa pra colar os pés de novo. Sim. Escuta, Kiko, a sua mãe sabe fazer grude. Minha mãe cozinha muito bem. Eu vou contar tudo pra ela. Mamãe! Ah, vou lhe dizer uma mãe, coisa, Chaves. Se eu tornar a me machucar com sua culpa, eu vou... O que está fazendo com as minhas coisas, seu... O que está acontecendo aqui? Mamãe, estão dizendo que sua comida é um grude. É bem melhor do que a sua, que é uma lavagem.
Vem aqui, não se misture com essa gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha! Sabe de uma coisa, Chaves? Você e eu não cabemos no mesmo mundo. Ah, só se eu fosse gordo igual que nem o Nhonho. Eu estou falando sério, Chaves. O que eu quero dizer é que você e eu não podemos viver nesta mesma vila. E, sendo assim, ou vai embora você, ou vou eu. Um de nós dois tem que ir embora. Sim. Está bem. Quer que eu chame um táxi? Podem me dizer quem lhes deu permissão para brincar com as minhas ferramentas? Seus moleques irresponsáveis não têm mais o que fazer. Vão andando fora daqui! Molecada. Querem me deixar maluco, mas... Escuta aqui. Eu acabo de me lembrar. Essa cadeira não é minha. Sim, mamãe. É sua. Só me faltava essa. Agora mesmo... Não, cuidado, dona... Professor Girafales. Dona Florinda. Ah! Ah! Que milagre traz o senhor por aqui. Vim lhe trazer esse humilde presente. Ah. E essa cadeira? Bem, obrigada. E o senhor? Com licença. Ah. É sua? E sua também. É muito bonita. Ah, e olha que eu nem tive tempo de ir ao salão de beleza. Ah, e muito elegante. Ai, por favor. É pena que esteja tão maltratada. É claro, como é do fim do século passado. O quê? Olha só as pernas. Todas arranhadas. Sabe, você devia contratar um bom profissional, um bom carpinteiro para consertá-las. Não acha? Ah, estava falando da cadeira? Sim, por quê? Não, não, por nada. Agora, se você quiser, eu posso consertar a cadeira. Ai, é mesmo? Bom, é que... Eu sei um pouco de carpintaria e... Ai, professor Girafales. Eu acho o senhor um homem incomparável. Que coincidência. Eu também acho. Que sou um homem incomparável. É só que para consertar a cadeira eu vou precisar de um... Kiko, você sabe onde tem uma serra? Sim. Pode trazê-la? Não. Como não, meu tesouro? Ah, mamãe, a única serra que eu conheço é a Serra da Mantiqueira. E ela é muito grande. O que eu quero é um serrote. Não, o senhor falou uma serra. Uma serra ou um serrote dá na mesma. Oh, eu sempre disse que dá na mesma. Ah, tá ali o serrote do seu Madruga. Se quiser, a gente pode pegar emprestado. E depois a gente levanta. Onde você pensa que vai com o meu serrote? Quem pediu ele foi o professor Girafales. Pois diga ao professor Girafales que vai procurar a Sociedade Protetora dos Animais. Tá, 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 tá. Meu senhor, eu só queria o serrote emprestado para consertar a cadeira. Oh. Não, mas foi ele quem quebrou a cadeira e é ele quem vai consertar. De acordo. Escuta, eu não sei de nada disso e tem uma coisa. É se você...